Olá, eu sou Neila do Rego Monteiro, produtora da TV Assembleia. Para mim, Natal é amor. Eu acredito que amar é essencial para um mundo melhor. Por isso, em 2016, ame mais. Pequenos gestos fazem uma grande diferença. A TV Assembleia liga você a atitudes de amor e paz. Desejamos Feliz Natal e boas festas. TV Assembleia liga você a 2016.